Bom dia, meu amigo. O senhor tá bom? Tudo bem. Qual é o seu nome? Heather. Seu Heather. Gente, eu tô aqui com o senhor Heather. E eu quero só dizer o seguinte para vocês. Faz mais de 40 anos que eu vi uma pessoa trabalhando com paralelepípedo. Nós temos no estado de São Paulo paralelepípedo que é diferente, é feito por máquina. Esse aqui não, esse aqui é cortado da pedra. E olha só a paciência que ele tem. Não só a paciência, mas o profissionalismo. Porque isso aqui, ó, é um trabalho de formiguinha. Vai vendo que ele tá alinhando. Vai batendo. E amarrado. E tem amarração também, ó. Ele acabou de me mostrar que tem amarração. Tá vendo aqui, pessoal, ó? Isso aqui é uma amarração, ó. Vocês sabem o que é amarração? Pra quem não sabe, é o seguinte. O meio dessa pedra tem que vir aqui exatamente na união dessas duas aqui, ó. O senhor faz isso há quanto tempo, meu amigo? Eu? Sim. 50 anos. Olha lá, 50 anos. Eu tinha 17 anos quando eu comecei, e eu tô com 67. Meu Deus, gente, não parece a idade que esse homem tem, não? 67? 67. Que Deus te conserve cada vez mais com essa saúde, com essa vontade de trabalhar, porque, olha, é de invejar, viu? Não é fácil, não. Não, não é. E outra, é um trabalho também que muitos não querem fazer porque acha que mexer com a terra, mexer com um serviço pesado. O senhor sabe que aos pouquinhos, infelizmente, a nossa geração tá indo, né, seu Heather? Tá. Eu falo porque eu tô com seu, vou fazer 64. 64. E há mais de 40 anos atrás que eu vi um rapaz fazendo um trabalho desse. Mas foi no estado de São Paulo. E aqui o senhor está fazendo um trabalho que em Minas tem muito, né? Tem muito. Tem muito, ainda tem muito. E lá na minha cidade, onde tinha isso aí, passou o asfalto por cima. Já. Acabou. Acabou na sorte. O senhor aprendeu com quem? Chamava Reni, um homem que foi muitos anos atrás, calçou Arceburgo, Mopoca, Guaranese, toda essa cidade ele calçou. Meu pai do céu. Eu era um molecão, que tempo. Começou com ele? É. Comecei de servente com ele porque eu tinha 16 anos. Com 17 anos eu já comecei a ser o cabelo. E aí, nessa época você trabalhava onde? Qual cidade? Em Arceburgo mesmo. Arceburgo mesmo? É. Aí você trabalhava em Arceburgo, quando ele ia para algum lugar você acompanhava? Acompanhava. E depois Deus levou ele, é isso? É. Aí o senhor continuou então? É. E agora quem está seguindo os teus passos? Já tem que seguir, né? Aprendeu isso, tem que mexer com isso. Mas tem alguém que está fazendo, o senhor está deixando alguém para trás? Podia que Deus do céu te levasse ou deixar alguém para trás? Nós ensinamos uns aí, está indo bem, mas tem uns que, sabe? Ah, que judiação. O moleque aprendeu bem, trabalha bem, mas não tem juízo. Mas sabe o que é, meu Deus do céu? Essa facilidade, entre aspas, que o mundo dá, não consegue deixar a pessoa ser o que a gente é. Não. Né? Tormento, um demônio. Que coisa, viu? O senhor tá fazendo só esse pedaço ou já fez aquele pedaço para lá? Não, arrancou tudo. Arrancou e fez de novo. Ah, pessoal, então é o seguinte, ele tá dizendo para mim que aquele lado lá que eu tô mostrando já foi tudo feito, ó, tudo feito. Agora ele tá nessa parte aqui, ó. Essa aqui é a parte final ou tem mais algum pedaço? Essa aqui é a última parte? É a última parte, depois você vai mexer no bloquete do lado de lá. E isso aqui, o senhor está com quanto tempo de trabalho? Eu estou desde de agosto, começo de agosto aqui. Então o senhor tem, vamos dizer, agosto o mês todo, setembro o mês todo, outubro, novembro, 4 meses e 8 dias, 9 dias? É. É, trabalho de formiguinha mesmo, né, rapaz? E alinhadinho, né? Alinhadinho, tô vendo aqui a linha. Alinhadinho, ó. Tá vendo aqui, ó? E aí, ó, paciência. E por muitos anos, essa região aqui, não só aqui, né? Vai subindo pra Minas Gerais e a gente vê. E essas pedras ainda hoje são cortadas pra esse tipo de trabalho? São, né? Manual. Mas não, aqui não, né? Tem, a pedreira é ali. Ah, tem pedreira aqui perto. Pedreira, ó. Ah, entendi, pessoal. Ó, eu vou apontar, mas não dá pra ver. Você vai pra onde agora? Eu vou agora pra esse caminho aqui, que eu vou indo lá pra Guaxupé. Então, a hora que você passar o trevo aqui... Aham.
Aí tem uma curva. Sim. Aí do, logo que você acaba de fazer a curva, você olha a pedreira. Tem uma pedreira ali. A gente corta lá. Ah, dá pra ver. Dá pra ver a pedreira. Dá pra você parar e filmar. Faz. É, eu vou fazer isso. Vou fazer isso sim, porque... Vai bem mais, né? Faz 100 me anos interessa. Que corta a pedra lá. 100 anos? Mais de 100 anos. Desde quando começou a calçar a primeira cidade mais perto aqui, era aqui, a primeira mais... É Guaxupé. Começou a calçar em Guaxupé e tirava a pedra daí. Olha só. Isso aqui é cortado na mão ainda, né? Muito na mão. Eu vi um trabalho, mas não aqui no... Explode a pedra, a rocha. Sim. E depois é tudo manual. Tudo manual, né? É simples de cortar. É, a gente que não tem noção, parece que é tão difícil. Não. Pedra quebra facinho. É só o segredo de colocar. É, a pedra... Né? Ele traça ela, faz um traço, com a talhadeirinha própria. Depois você bater ela... Ela abre. Ela abre. E dá um calçamento tão bonito, né? É. Pois é, pessoal. Então, a pedra, conforme for, a pedra abre. Essa daqui não abre. A pedra que não abre. Vê que não, parece que é a veia dela, sabe? Aí, tá vendo? Tá falando que tem pedra que não vai abrir porque tem a veia certinho. Isso é como uma madeira, então. Uma madeira, para você ter ela com toda a firmeza, você tem que pegar a veia dela. Se você não pegar, ela também não vai dar um... Ela não vai dar resistência, você né? Você não vai cortar a madeira em... Diagonal, assim, né? É, você tem que cortar nem sempre. Diagonal, tem que ser sempre assim. É, aonde ela tem. Pedra. Ah, tá. Ah, é, que nem aqui, ó. A veia dela tá aqui, ó. Pronto, provado, ó lá. Tá vendo? Provado. Que agora, coisa. Que nem... E olhando assim, parece que não quebra desse jeito, né? Essa aqui você não quebra ela. Assim. Não, né? Porque a veia dela tá ao contrário, tá então. Vendo, ó. Ou seja, a veia dela tá daqui para lá, né? É. É granito esse aqui. Esse aqui é mármore, essa pedra. Essa pedra eles levam lá pro Japão, bloco, de 1 metro por 2 metros, sabe? Metro quadrado. Assim, sei. Para fazer mármore. Olha só, e a gente olhando assim de uma forma bruta, nem fala, né? Não, esse é mármore, o melhor mármore que tem. É essa pedra aqui. E a pedra, quanto mais dura, ela é melhor para cortar. Ah, não, eu achava que não. Tá vendo como é que a gente que não tem a sabedoria? O vidro não quebra fácil. É. Aí, pessoal, uma lição de vida para todos nós. Eu não sabia. A gente pensa que quanto mais dura, é mais difícil, e acaba de dizer ela que não. Ela quebra mais certo. A outra quebra. Tipo, uma pedra preta que tem, tem uma rocha ali no Monte Santo, na serra. Certo. Tem da preta. E a preta, ela é mais mole. E não, ela não fica traçadinha igual essa aqui, bem. Fica sempre, sabe? Não, não dá um serviço bem acabado. Olha é só. É mais mole. E aonde que pega ela pra pôr no britador. Aí, no caso, então, vai aproveitar, né? Isso, olha o que ele fez ali, eu acabei de ver. Ele colocou um calço aqui, ó. Botou um calço aqui, porque ele tá alinhando agora. Lá tá vindo alinhamento de lá pra cá. E olha que inteligência dele, já colocou aqui exatamente para isso, ó. Aí ele vai quebrar a ponta agora para poder encaixar ali. É onde a gente vai aprendendo, né? Olha lá. E a marretinha pode ser assim mesmo, não tem problema. Ah, tem que ser temperada. Ah, tá. O aço também tem que ser um aço próprio. Pois é, meus amigos queridos. Esse é o lugar onde são tiradas aquelas pedras que aquele querido senhor que acabei de conhecer ali agora nos falou. Tanto ele como o Silvio, né, chamado de Silvinho, me falaram que ao virar aqui essa curva eu ia ver a pedreira da onde são extraídas essas pedras. E ele nos informou também que a cidade de Guaxupé comprou muita pedra daqui. Então, com certeza, são pedras de qualidade, né? Então aqui está a pedreira de onde então são extraídas aquelas pedras. É uma parte, né? É uma parte. Eu estou vendo um lado dela, né? Que estou na beira da estrada, então estou vendo um lado dela. Então é isso, meus amigos. Fiquei muito feliz em ter conhecido aquele senhor, ou melhor, aqueles senhores, né? E eu não passo aqui nesse caminho, é muito difícil. Eu passei uma vez só, mas hoje Deus me concedeu a graça.
de passar por aqui e conhecer esses dois companheiros, que Deus abençoe eles grandemente e que alguém possa dar seguimento nessa profissão que eles têm, que não é para qualquer um não, viu? E eu tenho muito ainda que conversar com eles e postar no canal para vocês conhecer coisas boas que eles têm para nos contar. Vou dar só uma dica. Ele é apaixonado por cavalhada. E depois nós vamos especular mais a respeito disso daí, que nós também somos. Um abraço a todos vocês mais uma vez, queridos. Não se esqueça de deixar o like, inscrever no canal, comentar e até a próxima.